as mudanças climáticas, elas impactam bastante no sistema de produção. E isso faz com que tenha-se uma dinâmica diferente de pragas e doenças, podendo também deslocar janela de plantio e janela de colheita. Para evitar esses tipos de problemas, a gente tem algumas estratégias, como, por exemplo, o cultivo do milho consorciado com a braquiária, que é um sistema de produção chamado Santa Fé, integração lavoura-pecuária e também o cultivo de culturas de cobertura antes da cultura de algodão safra. A emissão e o sequestro de carbono, eles estão diretamente relacionados com a quantidade de resíduos orgânicos que você produz. Então, quanto maior a quantidade de palha que você produz, mais carbono você consegue sequestrar e armazenar no solo. Conceitualmente, manejo de solo está muito relacionado com manejo do solo em termos de intervenção mecânica. Mas de forma um pouco mais recente, um pouco mais atual, os conceitos vêm mudando, então traz, agrega aí outras práticas agrícolas e dentre elas está o plantio direto na palha. O plantio direto está muito relacionado com a produção de palha como cobertura de solo e essa cobertura ela traz uma série de benefícios para o solo, tanto do ponto de vista químico, físico, biológico, microbiológico, e isso tudo tem um reflexo no desenvolvimento das culturas. A construção de terraços ela é também uma técnica de manejo de solo já bastante antiga, bastante conhecida dos agricultores, e ela visa você criar estruturas onduladas dentro das lavouras nas cotas de nível, né? Isso evita com que você tenha extensões de áreas muito grandes para gerar o acúmulo de água, água da chuva. E obviamente, quanto maior a área de acúmulo de água, maior é a possibilidade disso se transformar numa enxurrada e causar erosão hídrica. Além do solo, você perde fertilizantes, você perde a palha, você perde material orgânico, que é extremamente importante para manter aquele sistema. A SLC Agrícola hoje é muito preocupada com relação a fazer de forma sustentável um manejo eficaz, técnico, mais coerente para o sistema de produção e ainda assim garantindo altos tetos produtivos e alta rentabilidade. A rotação de culturas, ela nos permite produzir culturas diferentes ao longo dos anos, resíduos orgânicos diferentes. E quando eles estão sob a superfície do solo e são decompostos pela microbiota, eles geram uma série de compostos e isso tem uma influência muito grande na cultura que vem na sequência. Essa cultura, ela acaba se beneficiando dos resíduos ou dos compostos que são liberados pelo determinado grupo ou os grupos de micro-organismos que atuam naquele ambiente. Não é novidade para ninguém, é a elevação da temperatura média do globo e boa parte desse aumento da temperatura ela é fruto do carbono que é emitido para a atmosfera. O modelo Decentral é um modelo clássico, já é utilizado tanto no meio acadêmico como por produtores. A partir desse modelo, nós conseguimos traçar as rotas do carbono e do nitrogênio com base em qualquer decisão que seja tomada. Nós temos dois caminhos para seguir. Ou trabalhar com sistemas que aumentam a emissão de carbono, ou trabalhar com sistemas que permitem que o carbono fique armazenado no solo. E é essa segunda opção que nós perseguimos como pesquisadores, como agricultores. A SLC Agrícola tem, até 2030, como meta reduzir 25% dos gases de efeito estufa. Isso já é monitorado, a gente já confecciona relatórios técnicos hoje sobre esse assunto e faz parte do planejamento estratégico da companhia. O solo ele tem que ser encarado assim, como um meio de produção, sim, mas também como algo que nós somos fiéis depositários para a próxima geração.